Através do profeta, declaram a Deus. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. Sabe, meus irmãos, a grandeza da fé e a revelação da graça de Deus é muito grande. Se cada palavra que está escrita nessa visão eu for relatar um texto, eu vou demorar muito tempo pregando. Porque tudo eu julgo segundo a palavra. Tudo eu comparo na palavra.
Tudo eu medito e tem que ter resposta na palavra, senão a visão não é de Deus. Então, aqui diz que eu falo para aquela mulher, para aquela noiva, não sentir vergonha, pois o pastor Araújo iria vesti-la. Então o pastor pegava uma nova roupa e vestia aquela mulher. Sabe, meus irmãos, as vestes são muito importantes. E ele a vestia de pano de saco e cinza. Que figura tremenda. Pano de saco e cinza. E o pastor pedia para que aquela mulher aguardasse um pouco até que pudesse alcançar a mesma humildade que ele. E assim vinham os textos do Salmo 51 e 1 Pedro 5, versos 6 e 7. Então eu vou ler para vocês, meus irmãos, o Salmo 51. Coincidência, não é? Quando eu entrei em correção, há 16, 17 anos atrás, o Espírito Santo do Deus vivo declarou para mim, e eu passei para a igreja inteira, que eu não podia sair do Salmo 51. E interessante é que eu não poderia ler o Salmo 51. Que eu tinha que meditar nele sem ler. Então, eu ficava meditando naquilo que eu já tinha conhecimento e lembrava, e naquilo que eu não tinha conhecimento e não lembrava, eu ficava vendo se alguém tocava no assunto para mim comer as migalhas. Então aquilo era fé. Então quando alguém falava o Salmo 51 perto de mim, eu cria que era Deus usando aquela criatura para que eu pudesse entender cada vez mais, embora pouco a pouco, o meu estado. Foi quando eu preguei os dois tempos de Davi. Ali eu comecei a pregar os dois tempos do apóstolo Paulo e passei também a pregar os dois tempos do pastor Araújo. E ali então eu vi a importância, meus irmãos, da humilhação. Quando você percebe aqui, eu vou vestir esta mulher, eu vou vestir a igreja, eu vou vestir a irmandade desta igreja, eu vou vestir todo aquele que crer. E quem são eles? Aqueles que não são tímidos, que não são covardes e que não têm vergonha de expor as suas misérias, seus pecados, suas iniquidades, como Davi expôs, como Paulo expôs e como eu também exponho. E vou vestir essa mulher com uma nova roupa. Só que a veste dessa mulher, que é a igreja, a qual vai comigo ao altar supremo, ela tem que estar de pano de saco e cinza. E eu peço para a igreja, tenha um pouco de paciência, longanimidade. Então, meus irmãos, eu me lembro de Paulo, já no segundo tempo da sua correção, pregando o livro de Romanos. Antes de ler aqui, eu vou te levar lá em Romanos, para você ver que tudo que eu falo tem que estar na palavra. Por isso que a minha pregação demora. Romanos capítulo 2. Portanto, és inexcusável, ó homem, quando julgas, ó homem, quem quer que seja, porque te condenas a ti mesmo naquilo em que julgas o outro. Pois tu que julgas, faz o mesmo. Paulo está falando isso já em reflexo da sua conduta, do seu caráter, da sua postura, da sua personalidade, do seu entendimento, da sua imagem, da sua natureza maligna que estava nele quando mediu, julgou e condenou aquele homem, entregando ele a Satanás e fazendo a igreja inteira dar o mesmo julgamento que ele. Agora ele está vindo se redimindo e dizendo, quando julgas o outro, tu que julgas faz o mesmo. Que coisa, hein? Então ele diz, e bem sabemos que o juízo de Deus é segundo a verdade sobre os que tais coisas fazem.
E tu, homem, que julgas os que fazem tais coisas, cuidas que, fazendo-as tu, escaparás ao juízo de Deus? Olha que coisa tremenda. Ou desprezas tuas riquezas da sua benignidade e paciência e longanimidade, ignorando que a benignidade de Deus te leva ao arrependimento? É, que coisa, né? Paulo só disse isso depois de apanhar muito do espinho na carne, de ser esbofeteado pelos demônios. Assim são muitos, só depois de esbofeteados, depois de cair no pecado, na iniquidade, na transgressão, envergonhados e abatidos pelos demônios, quando recobram a consciência, aí ver que mediram, julgaram, condenaram, que não foram benignos, não tiveram paciência, não tiveram longanimidade, que ignoraram a benignidade de Deus, que levava a pessoa ao arrependimento. Que mediram, julgaram, condenaram, falaram, caluniaram, difamaram. Aí entendem, compreendem a linguagem divina pregada pelo apóstolo Paulo, compreendida por Davi lá antes de Jesus Cristo, como eu vou te levar lá. Então ele fala, mas segundo a tua dureza e o teu coração impenitente, entesouras ira para ti no dia da ira e da manifestação do juízo de Deus, o qual recompensará cada um segundo as suas obras, a saber, a vida eterna aos que com perseverança em fazer o bem, virtude, procuram glória e honra e incorrupção. Sabe o que é incorrupção? Não mede, não julga, não condena, não carrega raiz, amargura, ressentimento, mágoa, tristeza, ódio, ira, raiva, vingança em seu ser. Mas, olha lá, mais indignação e ira aos que são contenciosos, que vivem na contenda, peleja, dissensão, iras, heresias, desobedientes à verdade e obedientes à iniquidade, medindo, julgando, condenando, carregando raiz e amargura, tribulação e angústia sobre toda a alma do homem que faz o mal, perversidade, dureza, medindo, julgando, condenando, primeiramente do judeu e também do grego. Glória, porém, e honra e paz a qualquer que faz o bem, cheio de virtude, faz o bem, são cheios de ciência, é, da ciência, são cheios de temperança, sobriedade, que se tornam cheios da paciência, piedade, fraternidade e caridade. Primeiramente ao judeu e também do grego, porque para com Deus não há acepção de pessoas. Que coisa tremenda. Então nós voltamos agora, meus irmãos, as vestes são as vestes da penitência. Eu tenho que abordar essa questão porque se trata das vestes da igreja que quer a salvação, da igreja que quer ir ao encontro do Altíssimo. É aquela igreja penitente que vive na penitência. Pastor, e o que é viver na penitência? É viver em busca do arrependimento, sentindo remorso pelo erro que se cometeu, especialmente por haver ofendido os mandamentos divinos. Então a pessoa entra em estado de contrição e de quebrantamento, estado de metanoia, pena imposta para si mesmo, para expiação do seu pecado, do seu erro, das suas iniquidades, da sua transgressão. A penitência é a demonstração da situação difícil em que nós nos encontramos, incomodados, transtornados, em pleno estado de sofrimento profundo, aflitos, em tormento, em saber que ferimos a dignidade do Altíssimo. Ferimos o Pai, o Filho e o Espírito Santo com os nossos pecados, iniquidades, com as nossas transgressões. E sabe, meus irmãos, qualquer ato de sacrifício para a expiação dos próprios pecados requer humildade, requer humilhação. E isto revela virtude,
que inspira o arrependimento pelos próprios erros e desperta nos outros a necessidade de buscar a absolvição concedida por Deus através de Jesus Cristo, que, segundo a fé, nos lava pelo sangue do Cordeiro Imaculado e Irrepreensível, quando mantemos a comunhão de espíritos entranháveis, afetos e compaixão, quando entramos na contrição espiritual, na consolação de amor, confessando uns aos outros o nosso pecado, demonstrando arrependimento em busca da evolução, do crescimento e do progresso espiritual. E isto, com certeza, só é possível mediante a humilhação. E isto revela a ação de submissão, abatimento. Na humilhação se revela o rebaixamento moral, o estado de vexame, de prostração moral diante de todos, o que nos leva a sermos acabrunhados, revelando a nossa tristeza, revelando a diminuição e a perda da nossa força moral, social, espiritual e até mesmo física. A humilhação revela um estado de enfraquecimento em todos os aspectos, aonde o homem não se acha mais no direito de medir, julgar, condenar quem quer que seja. A humilhação, meus irmãos, é o estado de dor, de aflição, de tribulação, que leva o ser humano a um estado penoso, como levou Davi. Então, você quer fazer parte dessa igreja? Você quer fazer parte deste povo? Você quer fazer parte deste rebanho? Sem humilhação é impossível. Sem penitência é impossível. Ninguém jamais poderá chegar ao vale dos ossos secos se antes não arrancar de si mesmo todos os valores da sua carne. Pois é assim que nós vamos conseguir. Davi então se colocou diante de Deus confessando o seu pecado, em estado de plena humilhação e penitência. E é isso que Deus está ensinando para nós, para a igreja. Davi disse: tem misericórdia de mim, ó Deus. Ele sabia quem era Deus. Davi era da tribo de Judá, a única tribo que não serviu o sacerdócio da lei, separada especialmente para dela nascer o Salvador, o Messias, Jesus Cristo. Então Davi sabia quem era o Pai e disse: segundo a tua benignidade, tem misericórdia de mim, ó Deus. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Sabe, meus irmãos, eu chorava desvalidamente diante da igreja. Naqueles primeiros dias, não tinha vergonha de me ajoelhar para os velhos e velhas. Não, eu não tinha nem caído, cometido ato com ninguém, mas eu já estava desgraçado. Eu me sentia o pior de todos, porque era algo que eu não queria dentro do meu ser. Não fazia parte dos planos da minha vida. Eu não provoquei aquela situação. Então eu perdi perdão para os velhos, para os jovens, para os casais, para os adolescentes, até para as crianças. Eu me lembro que um dia eu fui na igreja de Jaçanã e eu pedi perdão para cada um daqueles irmãos, pregando e depois pessoalmente. E tinha um casal com um filho no colo. E eu disse: ó, nenenzinho de Deus, eu peço perdão a você também. Aí a mãe e o pai falaram: mas pastor, o senhor está pedindo perdão a uma criança. Eu disse assim: hoje ele é uma criança, não sabe de nada, mas um dia ele vai ouvir falar a meu respeito.
E quem sabe se ele pensar em me medir, me julgar, me condenar, vocês digam a ele que eu já pedi perdão a ele também. Sabe, meus irmãos, é algo assim impressionante. Então eu vi ali que Deus estava me ensinando. E eu não me importava de chorar e prantear perante a igreja, pedindo a Deus que me lavasse completamente da minha iniquidade e me purificasse do meu pecado, assim como Davi. E interessante, eu reconheço as minhas transgressões. E o meu pecado está sempre diante de mim, disse Davi. Foi a partir dali que eu nunca mais medi nenhum líder, nenhum profeta. Eu não medi nunca mais uma profetisa. Não julguei, não condenei ninguém, nenhuma igreja. A partir dali, nunca mais recebemos ninguém de nenhuma igreja para dar testemunho que o pastor A caiu em adultério, pastor B caiu em adultério, a profetisa A, B ou C. Nunca mais, meu amigo. Então nós fomos percebendo a mudança e a transformação da nossa vida e da nossa igreja através do meu caráter. É verdade que naquela época, quando eu entrei em estado de fraqueza, muitos me abandonaram, inclusive líderes que carregaram até muita gente, porque eles não aceitavam aquele homem humilde, aquele homem fraco. Eles queriam aquele homem valente, celibatário, que media, julgava, condenava tudo e a todos. Não, agora eu estava na mesma condição do apóstolo Paulo. O bem que quero não faço, o mal que não quero esse faço. E se faço o que não quero, já não faço eu, mas o pecado que habita em mim. Eu estava ali clamando e dizendo, porque eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está diante de mim. Eu não queria mais saber do pecado de ninguém e não quero até hoje. Eu não meço, não julgo, não condeno, não carrego raiz de amargura, ressentimentos, mágoas ou tristeza de quem quer que seja. E é isso que eu quero para esta mulher, para esta noiva que vai comigo para o altar. E só confesso diante de Deus, como Davi: contra ti somente pequei, e fiz o que a teus olhos é mal, para que seja justificado quando falares e puro quando julgares. Davi estava dizendo: eu medi, julguei, condenei, eu fui mal, eu fui perverso, eu fui um assassino cruel. É isso que ele estava dizendo. Então ele volta a lembrar que desde o ventre de sua mãe ele já foi formado em iniquidade. E em pecado a mãe dele o concebeu. Ele compreendeu o quê? O fruto da maldição da lei que já estava desde o ventre. E diz clara e precisamente: eis que amas a verdade no íntimo. Deus ama a verdade no seu íntimo e ama a verdade no íntimo humano. E no íntimo humano, aquele que conhece a verdade no oculto é levado a conhecer a sabedoria divina. E foi isso que me trouxe até aqui e me levará até o fim, e levará a igreja comigo até o fim, em nome de Jesus. Davi então diz: purifica-me com hissopo e ficarei puro, lava-me e ficarei mais alvo do que a neve, faze-me ouvir júbilo e alegria para que gozem os ossos que tu quebraste. Meu amigo, a gente passa a sentir dor por tudo quanto é parte do corpo, de tristeza, de angústia, de aflição, de tribulação, em reconhecer o nosso pecado, nossa iniquidade, nossa transgressão, em saber que diante de Deus nós não somos puros e que temos que entrar em penitência e não podemos ter vergonha de apresentar nossas misérias. É verdade. Davi disse, claro e precisamente, no verso 10, cria em mim, ó Deus, um coração puro, porque o coração dele estava podre, imundo, sujo. Ele precisava de um coração novo. Mas ele disse: renova em mim um espírito reto, porque o espírito não estava morto, acabado, aniquilado para sempre, não. Mas ele precisava de um renovo. E assim a igreja precisa de um renovo. A igreja precisa de um novo coração, de um novo espírito. Então ele disse: não me lances fora da tua presença. De fato, Deus não nos lança fora. Jesus disse: aquele que vem a mim, de maneira nenhuma eu o lançarei fora. Davi disse: não retires de mim o teu Espírito Santo,
ele é o único meio que nós temos para nos limpar, nos purificar, ver, reconhecer, reconsiderar e nos reconverter para o grande Deus, o Pai das misericórdias, o Deus de toda a consolação. Torna a dar-me a alegria da tua salvação. Ele havia perdido aquela alegria, e a gente perde mesmo. A gente entra em estado de tristeza, contrição, abatimento, vergonha, humilhação, em estado de pânico. Precisamos entrar em estado de profunda humilhação e contristamento, penitência. E ele tinha o objetivo: torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustém-me com o espírito voluntário, o que muita gente não tem. Por causa da vergonha, do tédio, do pânico, do medo, da moral, não quer se expor. Então não ensina aos transgressores os caminhos de Deus. E os pecadores não podem se converter, porque muitos perdem a voluntariedade, perdem o amor, porque querem preservar sua honra, sua moral, sua dignidade, que não tem, e ficam dentro da igreja como falsificadores da palavra de Deus, não se recomendando à consciência de todo homem, como na presença de Deus, pela manifestação da verdade dos seus podres imundos. O que Davi não ocultou: torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustém-me como espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores a ti se converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus. Muita gente não sabe os crimes de sangue de Davi. Quando Davi estava em guerra em defesa de Israel, esses crimes não lhes eram imputados. Mas quando ele se entregou a Aquis, o rei dos filisteus, pediu guarida e cobertura para ele, e Aquis lhe deu. Davi saía pelos caminhos da vida, matando e roubando, e trazendo fruto de tudo que roubava, e entregava a Aquis. Durante 1 ano e 4 meses ele fez isso. Foi a coisa mais impiedosa que ele já praticou, e é isso que ele está confessando aqui. É isso que ele está confessando aqui, os crimes de sangue. Ó Deus, Deus da minha salvação, que coisa tremenda, que coisa impactante. Está lá em 2 Samuel, meus irmãos, ele praticava essa atrocidade terrível. Você pode confirmar essa realidade que eu estou falando em 1 Samuel capítulo 27, onde Davi vai ter outra vez com Aquis, rei de Gate. Ele era o rei dos filisteus. E Davi estava cheio de pânico, medo. Olha só. Disse, porém, Davi no seu coração: ora, ainda algum dia perecerei pela mão de Saul. Não confiou em Deus. Não há coisa melhor para mim do que escapar apressadamente para a terra dos filisteus, para que Saul perca a esperança de mim e cesse de me buscar por todos os termos de Israel. Assim escaparei da sua mão. Então, verso 2, Davi se levantou e passou com os 600 homens que com ele estavam a Aquis, filho de Maoque, rei de Gate. Davi ficou com Aquis em Gate, ele e seus homens, cada um com a sua casa. Davi com ambas as suas mulheres, a Aionã e a Jezreelita, e mulher Abigail, mulher de Nabal, a qual a Carmelita. E sendo Saul avisado que Davi tinha fugido para Gate, não cuidou em buscar. Ali, veja só, disse Davi a Aquis: se eu tenho achado graça aos teus olhos, dá-me lugar numa das cidades da tua terra para que ali habite. Pois, por que razão habitaria o teu servo contigo na cidade real? Então lhe deu Aquis naquele dia a cidade de Ziclag, pelo que Ziclag pertence aos reis de Judá até o dia de hoje. E foi o número dos dias de que Davi habitou na terra dos filisteus, 1 ano e 4 meses. Olha que coisa tremenda. Olha o que aconteceu. E subia Davi com seus homens e deram sobre os jesuritas e dos jercitas e amalequitas, porque antigamente eram esses moradores da terra,
desde como quem vai de Sur até a terra do Egito. E Davi feria aquela terra, e não dava vida nem a homem, nem a mulher. E tomava ovelhas e vacas, e jumentos, e camelos, e vestes, e voltava e vinha a Aques. E dizendo a Aques, sobre onde, olha só, e dizendo a Aques, sobre onde destes hoje? Davi dizia, sobre o sul de Judá, e sobre o sul dos Jeremeleus, e sobre o sul dos Queneus. E Davi não dava vida nem a homem, nem a mulher, para trazê-los a Gate, dizendo, para que porventura não nos denuncie, dizendo, assim Davi o fazia. E este era o seu costume por todos os dias que habitou na terra dos filisteus. E Aques confiava em Davi, dizendo, fez-se ele, por certo, aborrecível para com o povo em Israel, pelo que me será por servo para sempre. Então, Davi tinha esse segredo guardado, matava, roubava, mas no Salmo 51 ele está botando para fora. É isso que ele está dizendo. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus. Ele se lembrou. Como é importante poder se lembrar do mal praticado para se humilhar perante Deus. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca entoará o teu louvor, porque não te comprases em sacrifícios, senão eu os daria. Tu não te deleitas em holocaustos. Os sacrifícios para Deus são um espírito quebrantado e um coração quebrantado e contrito. Não desprezarás, ó Deus. Sabe, meus irmãos, esta é uma realidade espetacular. No livro de 1 Pedro, capítulo 5, versos 6 e 7, fala da grandeza da igreja que se coloca diante de Deus. Quem se coloca diante de Deus em busca da sua redenção, não pode de maneira nenhuma ter vergonha de se humilhar perante o seu Deus e perante todos os homens, porque a pessoa está em busca do resgate da sua alma, do seu espírito, do seu coração, buscando auxílio e proteção da graça de Deus que nos livra das situações difíceis do pecado, da iniquidade e da transgressão que praticamos. A redenção é a salvação, é o resgate da nossa alma, do nosso espírito, por Jesus Cristo, é um favor que nos livra do cativeiro do pecado. Nós temos pela redenção, que nos leva à humilhação e à penitência, a alegria de ser a nossa humilhação, a nossa penitência, um ato de tomar de volta a nossa alma, que muitas vezes fica entregue na mão dos inimigos, na mão dos demônios e na mão das pessoas, que muitas vezes nós temos um ato de soberba, de arrogância, de presunção, um ato de medir, de julgar, de condenar, um ato de carregar amargura, ressentimentos, ódio, ira, contendas, pelejas, e que nós temos que ser humilde, nos humilhar, pedir perdão para resgatar a nossa alma de volta. É a redenção, a humilhação, a penitência é para nos redimir, nos libertar e nos livrar. Uma vez que nós somos comprados por Jesus Cristo, nós gozamos desse benefício em nosso favor e em favor do próximo. Então, a revelação mostra que no livro de 1 Pedro, capítulo 5, verso 6 e 7, humilhai-vos, pois, debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Verdadeiramente, Deus tem cuidado de nós e cuida sim, como cuidou de Abraão, Isaac, Jacó, como cuidou de José. Ah, mas José foi preso, caluniado, difamado, injuriado, mas ele estava cuidando do jeito exato dele, preparando José para se tornar o líder que ele foi no futuro. Um líder cheio de sabedoria, inteligência, cheio de conselho, cheio de temor,
mas um líder complacente, misericordioso, longânimo, que sabia como fazer as coisas, não medindo, não julgando os pobres necessitados, mas sendo por eles tratados com misericórdia, bondade, benignidade, longanimidade. É, José lançou sobre Deus toda a sua ansiedade. Tinha certeza que Deus estava cuidando dele nas horas de angústia, de aflição, do tédio, dos vexames, das humilhações. Ele orava a Deus e buscava a Deus. E ele sabia que haveria um tempo e que Deus o exaltaria segundo as visões que tinha recebido. Então não se importava de estar debaixo da sua mão potente em estado de humilhação. E assim sou eu também. Quanto tempo falta, pastor? Não sei. Não me importa o tempo. Eu vou até o fim debaixo da humilhação. Por quê? Porque é através da humilhação que o meu coração quebrantado e contrito despertará o coração de Deus. Está escrito. No livro de Tiago, capítulo 4, fala com uma precisão muito grande: chegai-vos a Deus, em humilhação, evidentemente, e ele se chegará a vós, porque Deus só dá graça aos humildes, aos humilhados. Limpai as mãos, pecadores, isto é, confessai, pecadores, e vós de duplo ânimo, purificai o coração. Ninguém purifica o coração e se livra do duplo ânimo, meus irmãos, como pecador, se não limpar as mãos, se não limpar a sua consciência, a sua alma, o seu espírito, através da confissão. Só a confissão desperta o coração de Deus. Só a confissão, prantos, lágrimas, rogos na penitência, faz com que Deus se chegue a nós. Por isso, Tiago escreveu: senti as vossas misérias, e lamentai, e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto, e o vosso gozo em tristeza. Humilhai-vos perante o Senhor, e ele vos exaltará. E sabe o que eu me lembrei, meu amigo? Um texto que Deus me despertou há 15, 16 anos atrás, no livro de Eclesiástico, né? Me chamou muito a atenção e eu pude, desde então, com muita humilhação, buscar os pés do meu Deus, o meu Senhor. E até hoje eu me encontro lá. Eu não vou pregar, só vou ler para você. O texto é de uma precisão tão grande. E eu digo a você, nós não temos de maneira nenhuma outra realidade espiritual. Meu filho, quando entrares no serviço de Deus, persevera firme na justiça e no temor, e prepara a tua alma para a tentação. Thank you.